إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد كارو زرمان مسلمان توت جوغورج برتنسي الله سبحانه وتعالى رغامز الله سبحانه وتعالى بارك درامي سواش بنسان فرموس بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم juntamente com a sua família, seus companheiros e aqueles que seguem este dini al-Islã até o dia da saída deste dunia. Honrados irmãos muçulmanos, Allah subhanahu wa ta'ala enviou para nós o melhor profeta de todos, que é o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Consequentemente, o seu dini também será melhor. Consequentemente, o seu dino também é melhor, o dino do Islã, porque veio fechar todas as religiões que Allah subhanahu wa ta'ala enviou. Isto para dizer que quem for a seguir uma religião fora do Islã, desde o momento em que Allah subhanahu wa ta'ala enviou o nosso profeta Muhammad e enviou o Islã como dino para nós, então a pessoa, se for a escolher um outro dino, estará fora do Jannah de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque todos aqueles dinos, todas aquelas religiões foram revogadas com a vinda da religião islâmica, honrados dos irmãos muçulmanos. A religião islâmica veio para servir de guia para a humanidade. Com isto não quero dizer que nem todos os muçulmanos vão entrar onde? No Jannah. Com isto não quero dizer que todos os muçulmanos vão entrar o quê? Vão entrar no Jannah. Aqueles que não cumprirem com os mandamentos de Allah subhanahu wa ta'ala vão entrar no inferno. Só entrarão no Jannah aqueles que forem cumprir com os regulamentos de Allah subhanahu wa ta'ala. E dentro desta nossa religião islâmica existem pessoas que tentaram sujar ou manchar a nossa religião. Estão a aparecer agora muitas seitas religiosas. Estão a aparecer muitas seitas emergentes. E algumas delas já apareceram há anos, há séculos, desde o tempo dos Sahabas. Falo especificamente de quê? A Shia do Rawafida. E, inshallah ta'ala, este que será o nosso tema, sobre a Shia. Hoje vamos falar acerca do Shia. Queremos saber o que significa Shia linguisticamente, o que é isso de xismo? E o que significa a Shia em termos da legislação islâmica? Queremos saber. E queremos saber quem foi o promotor do xiismo? Quem fez com que o Shia surgisse neste dunia, honrados irmãos muçulmanos? Primeiro dizer que a Shia de Lugatan, Shia linguisticamente significa o quê? Ansaru Rajuli wa Atba'uhu. Significa apoiantes e seguidores de uma certa pessoa. É um grupo que segue um líder. Então, Shia linguisticamente significa um grupo. O xiismo, linguisticamente, significa seguidores, ou seja, apoiantes e seguidores de uma pessoa. Serem fanáticos de uma pessoa. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz: ثُمَّ لَنَنْزِعَنَّ مِنْ كُلِّ شِيَعَةٍ أَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَنِ عِتِيًّا. Depois iremos tirar em cada grupo uma pessoa, aquele que é mais pecador. Aquele que não respeita os regulamentos de Allah subhanahu wa ta'ala, o mais pecador de todos. Então já temos aqui evidências de que Shia significa o quê? Um grupo. Porque Allah subhanahu wa ta'ala já falou no Coran que Shia significa um grupo. Ao passo que, em termos da legislação islâmica, a Shia significa o quê? Humul mutashayyi'una li'ali wa ahli baytihi. São aqueles que seguem o Ali, os fanáticos de Ali bin Abi Talib e sua família. Qual é a família do Ali? Fátima, radiyallahu ta'ala anha wa arda, Hassan wa Hussein, radiyallahu anhuma wa arda'huma. E mais os filhos de Hussein. Eles não têm outros sahabas que confiam, senão o Ali, a sua esposa Fátima, que é a família, praticamente a família do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam,
E os dois filhos de Ali e Fatima, que são Hassan e Hussein, eles não confiam mais nos outros sahabas. Esses é que são Shia em termos de quê? Da legislação islâmica. Quando é que surge o xiísmo? O xiísmo surge quando um senhor de nome Abdullah ibn Saba, o mais conhecido por Ibn Saba, um yemenita, um judeu, sai do Iêmen e vem se instalar aonde? Em Kufa. Kufa é Iraque. Vem se instalar em Iraque. Mas ele traz os seus princípios, tem suas ideologias. Vinha com seus objetivos. Queria incutir os seus objetivos nas pessoas, nas cabeças das pessoas. Vem, se instala onde? Em Kufa. E ele diz o quê? Zama annahu wajada fi at-Tawrat anna li kulli nabiyyin wasiyya wa anna wasiyya Rasulullah huwa Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu arda wa zama annahu awla bil khilaf. Este senhor chamado Ibn Saba, quando chega em Iraque, concentra as pessoas, aqueles que achou que esse aqui, o seu imã, é tão fraco, eu vou conseguir convencê-los. Ele disse que eu li, eu encontrei num livro chamado Taurat. Taurat é um livro que foi revelado para o nosso Nabi, para o Nabi Musa, alayhi salatu wassalam, por Allah subhanahu wa ta'ala. Eu encontrei no livro Taurat. Esse livro Taurat diz o quê? Que todo o profeta, todo o profeta que passou desde o início até o Muhammad, cada profeta tem um seu comissário, um seu responsável. Quando este profeta morrer, quem deve ocupar este espaço é a tal pessoa, o tal comissário, para prosseguir com as suas funções. Então, o comissário do nosso profeta Muhammad s.a.w. é quem? O Ali bin Abi Talib. É o Ali bin Abi Talib. E ele é quem merecia estar aqui no poder. E não quem? E não Uthman. Porque nessa altura, quem estava no poder era Uthman bin Affan, Adun Nurein, radiyallahu anhu arda. Mas o povo de Iraque não concordou com os seus princípios, com as suas ideologias. Viram que era uma pessoa falsa e mandaram-lhe embora. Ele fugiu de Iraque e refugiou-se para onde? Refugiou-se para Egito, o Misr. Quando chega no Egito, em Misr, as suas ideologias são acatadas. As pessoas de Egito aceitaram as suas ideologias. E juntos saíram para onde? Para Medina. No tempo do califado de quem? De Uthman, radiyallahu anhu arda. E juntos eles abraçaram o Islã. Abdullah ibn Saba abraça o Islã. Ou converte-se, entra ao nosso din Islã no tempo do califado de Uthman radiyallahu anhu wa arda. Mas conforme eu disse que ele tinha seus objetivos, ele queria manchar a nossa religião. O que é que ele faz depois de ter abraçado o Islã? Concentra aqueles jovens que tinham se convertido depois da morte do nosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e que não eram sahabas. Porque sahaba é todo aquele que se converteu no tempo do profeta, viu o profeta e acreditou na mensagem do profeta até a sua morte. Este sim é conhecido ou é chamado por sahaba. Todo aquele que não viu o profeta, veio a se converter depois da morte do profeta, converteu-se no tempo de Abu Bakr ou no tempo de Umar, esse não se chama sahabi, não se chama companheiro do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. É um muçulmano crente. Então, ele conseguiu convencer aqueles jovens, incutiu as suas ideias na cabeça, dizendo que quem devia estar aqui nesta cadeira de Uthman seria o Ali e não o Uthman. Depois da morte do profeta, tinha que estar na cadeira no califado. Quem? A primeira pessoa devia ser o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. As pessoas aceitaram. É daí onde surge o fitna. As tentações. O profeta dizia que depois de Umar, as portas de tentações estarão abertas. Allah vai abrir portas de tentações. Haverá muito fitna depois da morte de Umar. Porque toda a gente praticamente tinha medo de Umar. Mesmo o Iblis, o Shaitan, tinha medo de Umar. Por isso era difícil haver tentação no tempo do seu califado. No tempo do califado de Umar ibn Khattab, radiallahu anhu wa arda. Então abrem-se as portas de tentações no tempo de quem? De Uthman. Houve o que houve. Arranjaram uma maneira de golpear Uthman, radiallahu anhu wa arda. Golpearam Uthman. Mataram Uthman e no califado fica quem? Fica o Ali radiallahu anhu arda. Mas não porque eles já tinham planejado. Não porque eles tinham planejado. Quem tinha planejado era Allah subhanahu wa ta'ala para que o Ali ficasse. Porque antes do califado de Uthman,
Quando Umar ibn al-Khattab foi também golpeado enquanto dirigia o Salat al-Fajr, através de um judeu, um jovem chamado Abu Lubat al-Majusi, encontrou Umar a dirigir o Salat al-Fajr. Ele já estava na mesquita, já estava escondido. Este judeu entrou na mesquita, à noite escondeu-se. Umar dirigindo o Salat al-Fajr, ele vem e esfaqueia Umar. E a faca estava cheia de quê? De veneno. A faca cortava em dois lados. Então esfaqueou Umar quase três vezes e esfaqueou mais alguns sahabas. Acredito eu, se a memória não me falha, Umar morreu e morreram mais entre seis a sete sahabas. Mas Umar, antes da sua morte, ele deixou um conselho. Disse: eu gostaria que neste meu lugar ficasse um desses que eu vou mencionar os seus nomes. Um desses que eu vou mencionar seus nomes. Ele deixou o nome de seis sahabas. Deixou o nome de Uthman bin Affan. Deixou o nome de Ali bin Abi Talib. Deixou o nome de Sa'd bin Abi Waqqas. Deixou o nome de Abdurrahman bin Auf. Al-Mubashirina bin Jannah. Deixou o nome de Talha e deixou o nome de Zubayr. Deixou seis nomes. Quando eu for a morrer, eu gostaria que um desses ficasse neste trono. Então, quando morro, Umar bin al-Khattab fez o shura, fez uma sentada para se ver quem iria se escolher dentre aquelas seis pessoas. Mas dentre aquelas seis pessoas, esses quatro todos retiraram-se. Talha, Zubayr, Sa'd bin Abi Waqqas e Abdurrahman bin Auf, eles não quiseram concorrer. Disseram: nós vamos deixar para o Ali e o Uthman. Então o consenso geral foi de quê? De se escolher Uthman bin Affan. Então, quando mora Uthman bin Affan, praticamente, automaticamente, quem passa para o lugar de Uthman é o Ali, porque os quatro já tinham dito que não iriam concorrer. Eles pensando que nós é que programamos isso para que o Ali ficasse ali. Quando não, Allah já tinha prescrito, Allah subhanahu wa ta'ala já tinha prescrito desde há muito tempo. Então, Zubayr, tanto Zubayr como o Talha, foram ter com Ali bin Abi Talib, já depois de terem se passado alguns dias, 4 ou 5 dias, os muçulmanos não tinham nenhum líder. Foram ter com Ali: hoje viemos pedir-lhe para que seja nosso líder. Ele, depois de negar tanto tempo, insistiram até que ele acabou aceitar. Acabou aceitando, ficou líder dos muçulmanos e foram para a mesquita. Toda a gente aceitou que o Ali fosse quem? Que o Ali fosse o líder de todos os muçulmanos. E assim ficou. Depois dali é quando os shi'as começaram já a se mostrar. Começaram já a se mostrar a todos, porque eles escondiam a sua veracidade. Não queriam se identificar. Não queriam se identificar. Já sabemos quando é que surge o xiismo. Já sabemos o que significa o xiismo linguisticamente, assim como na jurisprudência islâmica. Agora vamos ver quais são as suas ideologias. O que é que eles pensam quando falam de Allah? O que é que eles pensam quando falam de Allah? Será que os seus princípios são também os nossos princípios? Nós que dizemos que somos Ahl-Sunnah wal-Jama'ah? Claro que não, honrados irmãos muçulmanos. Há um diverso. Quando eles falam das qualidades de Allah subhanahu wa ta'ala, eles dizem: laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Allah subhanahu wa ta'ala não se assemelha a nada. E nós concordamos, nós Ahl-Sunnah wal-Jama'ah, concordamos que nada é semelhante a Allah subhanahu wa ta'ala. Não podemos assemelhar Allah subhanahu wa ta'ala com nenhum servo, com nenhuma das suas criaturas. E nós concordamos. Mas no fim eles se esquecem de uma coisa. No fim deste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: wa huwa as-sami'u al-basir. Allah subhanahu wa ta'ala consegue ouvir e consegue enxergar. Consegue ouvir assim como consegue ver. Então eles dizem o quê? Allah consegue ouvir sem ter ouvidos, e assim como consegue ver sem ter vista. E nós não concordamos, nós Ahl Sunnah al-Jama'ah discordamos. Isto não está correto, porque Allah subhanahu wa ta'ala está a falar no seu livro lúcido de que ele tem o que ele consegue ver e consegue ouvir e consegue ver. Como é que ele vai conseguir ver e conseguir ouvir sem ter audição e sem ter vista? Não é possível. Allah subhanahu wa ta'ala atbata hadihi al-ashi'a fil Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala certificou que ele tem essas coisas no Qur'an. O que nós devemos acreditar como Ahl Sunnah al-Jama'a é: os olhos de Allah subhanahu wa ta'ala não são iguais aos olhos do ser humano. Os ouvidos de Allah subhanahu wa ta'ala não são iguais aos ouvidos do ser humano. Como também os ouvidos de quê?
de um cabrito ou de um animal qualquer não são iguais aos ouvidos do ser humano. Os olhos de um cabrito não são iguais aos olhos de um boi ou aos olhos de um ser humano. É assim como nós devemos perceber as coisas. Allah subhanahu wa ta'ala tem vista, mas as suas vistas não são iguais às nossas. Se nós formos dizer que Allah subhanahu wa ta'ala tem vistas que nem do ser humano, aí nós iremos cair aonde? No povo. Seremos kafirs. Iremos sair da nossa religião islâmica e entraremos no Jahannam, onde jamais sairemos honrados dos irmãos muçulmanos, caso não peçamos perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. O Shia, a Rawafida, dizem o quê? Dizem que o Qur'an não está completo. O Qur'an, da forma que foi revelado, foi conspurcado. Alguns suratis foram apagados, foram alterados. Não existe, o Qur'an não está completo. Mas nós não acreditamos assim. Nós vamos ao contrário do que é pensamento do xiismo. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz o quê? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun. Nós, por certo, revelamos o dhikr. O dhikr, huna, é o quê? O Qur'an. Nós revelamos o Qur'an, wa inna lahu lahafidun, e nós iremos preservar o tal Qur'an. Isto é, ninguém vai conseguir apagar, ninguém vai conseguir alterar nenhuma letra sequer. O único livro que não se consegue alterar é o Qur'an. Porque por mais que você tente alterar, o muçulmano já tem o quê? O Qur'an gravado onde? Nos seus corações, nos seus peitos e nas suas mentes. Já está lá conservado o Qur'an. Sabe-se de que aqui está a faltar uma letra. Sabe-se de que aqui está a faltar um versículo. Alguém tentou alterar os versículos de Allah subhanahu wa ta'ala. Isso não é possível. Então, eles dizem que o Qur'an não está completo. Da forma que foi revelada, não é da mesma forma que se encontra neste exato momento. E que o Mahdi, há de surgir para vir completar este Qur'an. O Mahdiyu, nós acreditamos de que vai surgir um moço, um jovem de nome Mahdiyu, que é Abdullah bin Abdul Muttalib. É um dos netos do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vai surgir, há de aparecer. Mas eles dizem que este senhor aqui ainda está vivo, já foi nascido há muito tempo, está a se sentar, está a dormir numa gruta desde o ano 60 Hijri. Hoje estamos a falar de 1439, o ano calendário islâmico. Hoje estamos em 1439. Os Shias dizem que este moço já foi nascido já há bastante tempo. Está a dormir numa gruta desde o ano 260 do calendário islâmico. E só vai acordar quando o Qiyama se avizinhar, para vir completar o Qur'an. Isso não condiz com a realidade de honrar os irmãos muçulmanos. Este é o fim de pensamento de quem? De alguns Shias, nem todos. Estou a falar principalmente de Shia, aquele chamado Ar-Rawafida. Aqueles que negaram, que rejeitaram o Islã e que pensam que ainda estão dentro do Islã e que são muçulmanos quando não estão fora do islamismo. Quando eles falam do Ali bin Abi Talib, eles dizem o quê? Zama ash-Shi'atu yaz'umuna anna Aliyan lam yamut. Eles alegam que o Ali ainda não morreu. Desde que foi nascido, o Ali ainda não morreu. Wa annahu sayarji' qabla qiyam as-sa'ah. E ele há de voltar antes do Qiyama. Fayamla'u al-ardha 'adlan kama muli'at jawra. E este Ali vai fazer o quê? Vai colocar a ordem aqui no dunya, aqui no ardha. Ele vem fazer justiça, porque o dunya não é justiça, está cheio de injustiças, está cheio de criminalidade. E quem vem colocar este dunya em ordem é o Ali bin Abi Talib radiallahu anhu. E eles dizem o quê? وَذَكَرُوا أَنَّهُ قَالَ لَهُ أَنْتَ أَنْتَ. E dizem que eles disseram para o Ali, أَنْتَ أَنْتَ يَعْنِ أَنْتَ الْإِلَهُ, de que tu certamente és Deus. Eles chamaram o Ali de Allah subhanahu wa ta'ala. E nós discordamos, porque o Ali não é Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala diz para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa'alam la ilaha illallah. O Muhammad, saiba de que não há outro Deus que merece adoração senão Allah subhanahu wa ta'ala, único. Como que hoje em dia nós vamos acreditar que Ali é Deus só porque o Shia chamaram Ali de Deus? Ali nunca foi Allah subhanahu wa ta'ala. E ele já morreu há bastante tempo. Afinal de contas, como é que iria morrer o nosso profeta Muhammad sallam? A pessoa mais querida por Allah, a criatura mais bondosa perante Allah subhanahu wa ta'ala, como é que ele vai morrer e o Ali não morrer?
não é possível. Quando o nosso irmão do morto, toda a alma tem que provar o que é a morte. Tem que saborear a morte. Inna gamayitun wa innahum mayitun. Allah diz para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: oh Muhammad, tu és um mortal. Wa innahum mayitun, eles também são mortais. E tu vais morrer e outras pessoas também vão ter que morrer. Como é que o Ali, desde que foi vencido, já passa 1400 e tal anos e ele vai sobreviver até agora? Isto é falso. Não condiz com a realidade. E eles, uma das ideologias é de que têm imãos, têm os seus líderes, e que são 12, al-Ithna Ashriya. Eles dizem que esses imãos não pecam. Não pecam. Por mais que façam qualquer tipo de pecados, para eles não há pecado. Até mesmo quando você quer casar com uma donzela, uma menina casta, quem deve abrir o caminho para ti é o chefe deles. Isso não existe no Islã. Você levar a sua donzela, aquilo que se tem dito noite de núpcias, ir entregar um cheiro de xia, aya, em Kitukuleleke. Como que é possível? Isso é haram. Mas eles fazem, o lado dos irmãos muçulmanos, dizem que os seus machefas não pecam, não têm pecado e que todos eles têm jannah. يزعمون أن الأئمة آلهة eles alegam que todos os seus líderes, todos os seus imãos são deuses. وأن أولاد الحسن والحسين كانوا أبناء الله وأحباؤه. E dizem que os filhos de Hassan e Hussein eram filhos de Allah. Vejam essa mentira toda. Os seus líderes são deuses. وأن أولاد الحسن والحسين كانوا أبناء الله وأحباؤه. E todos os filhos de Hassan e Hussein eram filhos de Allah. Como que uma pessoa ao mesmo tempo vai ter dois pais? Um pai ser humano e um pai Allah subhanahu wa ta'ala. Aquele que merece apenas ser adorado sozinho. Eu ter um filho e o meu filho chamar de que este também é filho de Deus. Como que é possível? Eles falam isso. Mas nós, a Sunna al-Jama'a, discordamos. Porque Allah subhanahu wa ta'ala diz que lam yalid wa lam yulad. Allah subhanahu wa ta'ala não gerou e nem foi gerado. Não nasceu e nem foi nascido. E Allah subhanahu wa ta'ala diz que fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. E não associe Allah subhanahu wa ta'ala com outros deuses enquanto sabeis. Como que vocês vão associar Allah subhanahu wa ta'ala com outros deuses sabendo que Allah é único, absoluto, completo? Mas os shi'as dizem que Allah subhanahu, os seus imãos são Allah subhanahu wa ta'ala, os filhos de Hassan e Hussein, que são os netos do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, são filhos de Allah subhanahu wa ta'ala. E quando falam os shi'as ou os shi'as, quando falam dos sahabas, é um grande insulto. Eles menosprezam os sahabas, insultam os sahabas. O que é que eles dizem quando falam dos sahabas honrados irmãos muçulmanos? Eles dizem, referindo-se dos muçulmanos, dos grandes muçulmanos, dos grandes sahabas que passaram por esta fase terrena, que é Abu Bakr, Umar, Uthman e outros, Muawiyah, mais outros sahabas, dizem o quê? Hum yukafirun as-sahaba. Eles dizem que todos esses sahabas são kufares. Wa annahum sharru khalqillah fi wajhi al-ard. E que eles são a pior criatura de Allah subhanahu wa ta'ala nesta face terrena. Principalmente esses três sahabas que a gente vai mencionar: Abu Bakr, Umar, Uthman e Ummahat al-Mu'minin. Dizem que Abu Bakr, Umar, Uthman e todas as esposas do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam são kuffar. E que eles são a pior criatura que Allah subhanahu wa ta'ala criou nesta face terrena. Quando nós não concordamos. وأن الإيمان بالله ورسوله لا يكون إلا بالتبرؤ منهم. E dizem que a sua fé em Allah e no seu mensageiro não é aceita, não é completa esta fé antes que você se distancie dessas pessoas todas que nós acabamos de mencionar. E todos aqueles que acreditam em Umar, Abu Bakr, Uthman e outros sahabas, assim como as esposas do nosso Nabi Muhammad sallam, também entram no grupo deles, são cáfiros também. Todos nós aqui, para o Shia, a Rawafia, somos kufares, porque acreditamos em Abu Bakr, acreditamos em Umar, acreditamos em Uthman e outros sahabas, assim como as esposas do nosso Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, então entramos na mesma linhagem, somos kafirs. Mas Allah subhanahu wa ta'ala desmente, e nós desmentimos.
porque temos fundamentos. Allah subhanahu wa ta'ala diz que لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَاعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ إِذْ يُبَاعُونَكَ تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. الله سبحانه وتعالى ديش لقد رضي الله عن المؤمنين. الله سبحانه وتعالى في كوسة تشفين تكون وش مسلمان وش كرنش إذ يبايعونك تحت الشجرة وأن تديروا أمام دباش ديما أرض. Para deixar bem claro isto, o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando fugiu de Mecca para Medina, quando se emigrou de Mecca para Medina, junto dos seus sahaba, que instalaram-se onde? Em Medina. Depois de ter passado alguns anos, o profeta quis visitar a casa de Allah, o Kaaba, para fazer o tawaf, para fazer o umrah naquele ano, no sexto ano de Hijra, no sexto ano do calendário islâmico. Todos os sahabas estavam contentes porque desde que tinham saído de Mecca ainda não tinham regressado para irem ver os seus familiares. Então naquele dia, naquele ano, quando o profeta disse vamos visitar Mecca, vamos fazer o quê? Umrah na casa sagrada de Allah. Todos os sahabas ficaram contentes, ficaram eufóricos. Vamos hoje também aproveitar para além de fazer o quê? O Umrah, aproveitarmos visitar os nossos familiares. Então quando saíram e chegaram num sítio chamado Hudaybiyah, os cofares de Mecca, os corajos de Mecca, aperceberam-se de que o profeta estava a se aproximar à cidade santa de Mecca, Al-Mukarram. Então, interditaram a passagem, fecharam o caminho, para o profeta e seus sahabas não passarem, não chegarem onde? Não entrarem em Mecca. Então, o profeta Muhammad s.a.w. mandou Umar bin al-Khattab. Radiallahu anhu, para ir conversar com os corajos, os cofares de Mecca. Umar disse: Ya Rasulallah, ó mensageiro de Allah, eu não sou uma pessoa indicada para ir ter com eles, porque eu sou uma pessoa com um gênio muito forte. Qualquer brincadeira sou capaz de fazer escândalo. E eles também não gostam de mim, me conhecem. É melhor mandar alguém cujo esta pessoa toda a gente tem vergonha dele, que é Uthman bin Affan. Uthman bin Affan, radiallahu anhu wa arda. Como é que o Uthman, como é que as pessoas não teriam vergonha de Uthman, visto que todos os malaicas de todos os sete céus tinham vergonha de Uthman? Todos os malaicas que foram criados por Allah tinham vergonha de Uthman bin Affan. Certa vez o nosso Nabi sentou-se no seu quintal, levantou a sua vestimenta um bocado, a perna estava um pouco fora, entrou Abu Bakr. O profeta deixou, continuou deixando a sua vestimenta a si mesmo, o seu pé um pouco fora. Entrou Umar, o profeta deixou assim. Quando entrou Uthman, o profeta cobriu-se. Quando todos saíram, Aisha, a esposa do profeta, e que era também filha do Abu Bakr as-Siddiq, radiallahu anhuma wa radhahuma, pergunta ao seu marido, o nosso profeta: por que quando entrou Abu Bakr você não se cobriu a sua perna? Entrou que Umar, não se cobriu a sua perna, mas quando entrou Uthman, você de imediato cobriu a sua perna. Por quê? Disse: como é que eu não iria cobrir a minha perna para uma pessoa cujo todos os malaicas sentem vergonha de Uthman? Como é que eu não teria vergonha de Uthman? Essas foram qualidades de Uthman. Todos os malaicas tinham vergonha de Uthman. Assim como Umar também tinha suas qualidades. Certa vez, era um dia de Eid, algumas mulheres entraram na casa do profeta e começaram a tocar duf. Estavam a festejar. Entrou Abu Bakr. Abu Bakr, quando entra, disse: vocês estão a trazer Shaitan na casa do profeta? Sallallahu alaihi wasallam. O profeta disse: Abu Bakr, todo o povo tem seu ídolo e este é o nosso ídolo. Deixa essas mulheres festejarem. Não tem problema, hoje é dia de Eid. Deixa tocar o seu duf. Logo que entrou Umar vir felicitar o nosso Nabi pelo Eid, todas as mulheres esconderam o duf e sentaram sobre os dufos. O profeta disse: Ya Umar, Shaitan tem muito medo de ti. Uthman foi enviado para onde? Para Mecca, para conversar com os Quraysh. Quando lá chegou, disse que o profeta não tem nenhuma outra intenção senão circundar o Kaaba. Senão, para vir fazer o quê? Umrah. Nós não viemos em guerra. Porque os Quraysh pensavam que o profeta vinha travar uma guerra contra os cufares de Mecca. Quando não, estavam enganados.
Mas mesmo assim, eles não fizeram abrir o caminho para o nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, Uthman demorou um pouco de regressar para o lugar onde estava o profeta sallallahu alaihi wasallam e seus companheiros. Então, houve rumores de que Uthman foi morto. Houve rumores de que Uthman radiallahu anhu foi morto. O profeta se preparou. Ele estava, estamos a tentar interpretar o versículo por nós citado há pouco tempo. Quando Allah disse o quê? Allah ficou satisfeito com todos os mu'minunas quando te deram a mão. É quando o profeta disse: quem está pronto para a gente ir cobrar o sangue de Uthman lá em Mecca? Vamos fazer greve também. Todos os mu'minunas deram a mão ao profeta, porque naquele tempo o voto era o quê? Dar a mão. Ele estendia a mão e todos aqueles que estivessem satisfeitos com a tal pessoa como líder, então davam a mão. Esse é como se fazia. Não era escolha assim escrever e colocar a imagem das pessoas, não. Era só questão de dar mão. Pronto, você já aceitou esta pessoa como seu líder. Então todos deram mão ao profeta sallallahu alaihi wasallam enquanto estavam debaixo de uma árvore. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz: لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ إِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ. E Allah subhanahu wa ta'ala soube, sabia o que eles tinham nos seus corações. O que é que eles tinham nos seus corações? Tinham al-ikhlas. Todos foram convictos com ikhlas, com sinceridade, de que agora nós vamos cobrar a morte do Uthman. Logo Uthman volta. Afinal de contas, eram rumores falsos. O Uthman não tinha sido assassinado, não tinha sido morto pelos kufar, mas sim tinha ficado por algum tempo ali na cidade de Mecca, honrados irmãos muçulmanos. Fa'alima ma fi qulubihim wa atrabahum. فأنزل سكينة عليهم. Logo Allah subhanahu wa ta'ala enviou uma tranquilidade para os seus corações. Qual é a tranquilidade? وأثابهم فتحا قريبا. E Allah subhanahu wa ta'ala deu-lhes uma vitória próxima. Para que o profeta e seus companheiros não ficassem tristes por não entrar na cidade de Mecca, Allah subhanahu wa ta'ala enviou a sequina, a tranquilidade para os seus corações e deu-lhes uma vitória no ano seguinte, que é o sétimo ano. O profeta sallallahu alaihi wasallam conseguiu conquistar o Khaybar, uma zona lá mesmo da Arábia Saudita chamada Khaybar. É dali onde foi provocada a morte do nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam vai conquistar o Khaybar, em Khaybar quem vivia mais eram os judeus. Então o profeta foi enviado um prato, uma bandeja de comida. Ele junto com seus companheiros comeram. Quando começaram a comer, ele disse: Irvam aidiakum, levantem as vossas mãos. Levantem as vossas mãos. Todos os sahabas levantaram as suas mãos. Ele disse: esta carne foi envenenada. A carne foi envenenada. Alguns sahabas que tinham já comido a carne morreram ali mesmo instantaneamente, menos o profeta. Por quê? Porque a carne sussurrou ao profeta, falou em voz baixa: são milagres de Allah. Falou para o profeta: não coma esta carne, foi envenenada. Então o profeta solicitou aquela senhora de nome Zainab, uma judia de nome Zainab, e perguntou, procurou saber por que você envenenou a carne para poder nos matar. Disse que eu fiz de propósito, propositadamente eu fiz isto. Queria ter certeza se na verdade você é mesmo profeta de Allah ou não, ou um impostor. Porque eu sabia de que se na verdade fosses um profeta, esta carne iria te falar alguma coisa. E na verdade a carne te falou, a partir de já eu acredito de que tu és um mensageiro de Allah. Então, são essas artimanhas todas, honrados irmãos muçulmanos. Os shi'as são perversos, são maldosos. Nós temos que ficar muito atentos. Eles podem vir aqui rezar conosco. E vejam só, não falei de muita coisa porque o tempo já não nos permite. Mesmo ao fazer sílida, ao rezar, ele tem que trazer uma tope. Sabe qual é uma tope? De Karbala, aquela zona de Iraque. Lá onde morreu, se a memória não me falha, Hassan ou Hussein, um deles. Só porque acreditam mais no Ali, acreditam no Hassan e no Hussein, então tem que levar uma tope do lugar onde morreu um desses sahabas para eles colocarem um sílida. Nunca fazem sílida no tapete. Nunca fazem sílida no tapete.
Sami Allahu liman hamida Allahu Akbar. Esse é o salat deles. Quando sai do Sami Allahu liman hamida, Sami Allahu liman hamida Allahu Akbar. Estão a rezar. E não há al-taslim, não há salam alaikum warahmatullah, não há assalam alaikum warahmatullah. E o nosso salat tem que haver salam, salam, porque você tem que fechar o salat. Assim como você, quando sai da sua casa, tem que fechar a porta, o salat é fechado com o quê? Com al-taslimat. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah.